Tem mais serviço para homem ou para mulher? Quem trabalha mais? Eu acho que é eu, né? Não, porque ele sai, leva a luz, limpa a rocinha, até ajuda ele. Tem que estar muito ocupada, hoje eu ia, mas não foi, ele foi. Pronto, um pouco mais ele chega, ele não vai, mas ele não aguenta muito a coluna. Eu sinto que ele arranha somente. E eu não, eu me levanto e não posso fazer água, que eu vou botar a casa pra varrer, a roupa pra... Rito Rucão, a festa do... Levanta. Agora eu não tô fazendo farinha lá. Quando termina tudo, eu não. O nome de vocês, eu vou fazer. Me sentar um pouquinho, quando é de 3 horas, vira a mão de novo pra trás. Direitos dos povos indígenas. Uma... Tá chuva, que beleza te deu, que eu digo, eu vou morrer no parrenteiro, não deixa aí. Olha o terreiro já tá chuva, deixa a feia cair aí, que eu quero muito assunto. Ana! Só tem esse aí, é? Esse aí eu vou colocando um todinho. E lá na marcação, a senhora ia tomar, é? Ia. Agora, minha vivência mais era de agricultura, sabe? Plantar roça, limpar, cavaleirão, e plantar cana. E todo negócio de tipo de cana é comigo mesmo. Eu comprava cana, eu dubava abacaxi, eu queimava abacaxi. Tudo fazia de água de cana. De roça, eu limpava, eu cavava galerão, eu plantava feijão, eu planto milho, eu planto tudo. De professor de agricultura, eu faço. Eu era que nem eu fazia de tudo que a farinha fazia. Eu raspava mandioca, peneirava, engrossava. Eu gostei demais de trabalhar nessa farinha. Eu venci, foi criada trabalhando mesmo, não gostava de vagabundagem não. E assim criei meus filhos, 11. Tenho 3 em São Paulo. E o resto está por aqui, cada um em seus cantinhos. Eu comecei a trabalhar, ensinar eles. Eu não podia nem com facão, cortando cana. E meu filho é tudo e mais eu. Quando era no sábado, vamos para a roça. A limpar, que é para amanhã, depois não tinha farinha para comer. Aí o senhor disse assim, mas a senhora está até usando para trabalhar, é para aprender. Porque um dia, mais para frente, toda a vida ele não tem mãe nem tem pai não. Se meu marido não tivesse assinado, e eu também, eu sei que foi a inteligência dele, porque quando o cara quer ser e não quer fazer, não tem que empate, né? Só Deus. Mas graças a Deus, ele foi no meu estilo e todo mundo no seu serviço. Ele foi para São Paulo, quando eu estava já rapazinho, aí ele aqui não dava mais para ele. Aí disse, mãe, eu vou para São Paulo. Aí foi para São Paulo, um faz 17 anos, outro faz 3 anos, e o outro vai completar 1 ano, agora no dia 20 de dezembro. Então pra lá, uma tem mulher, a outra tem também, agora a outra é solteira. Então pra lá fazendo a vida dele. E eu aqui, quando eles querem me falar comigo, ele telefona ali, eu vou no leilão, falo com ele, pergunto como é que ele é a vivência dele, que ele também, ele também pergunta comigo, e assim vamos viver, então o que Deus quiser. É isso. A senhora assina o dedo, que a sua assinação até Brasília, que a senhora vai ficar por lá representando na aldeia, para não dar uma brasileira, história, nada, meu filho, que é muito, pelo amor de Deus, não faça nem isso.
Eu perdi a cama, eu chegava num canto e não sabia assinar um negócio. Eu tenho muita vergonha. E eu dizendo a ele, né? Ele disse, mas não tem nada. A senhora não tem a língua para falar? Então você não conhece letra nenhuma. Eu disse, mas não queria dar meu filho, isso é uma cabeça fez muito grande. Ele está com muita coisa, mas sozinha não tem nem. Eu tenho meu irmão mais velho. Aí o nome dele é Pedro. Aí eu disse, Pedro, tu como sois homem, tu pega esse serviço, que é melhor para tu. Eu disse, eu vou nada, minha irmã, vou nada. Eu não sei conversar com ninguém, não. Menina, eu sei, porque eu sou mulher, vou representar vocês aqui. Aí, mamãe, não vou nada, vou não. E aí não foi mesmo, não. Não foi mesmo, não. Aí eu fui. É. Você era casada? Sou. Eu sabia que o meu trabalho era assim. Eu nunca fui mulher de viver assim. Eu vou viver em casa, na boimia. Meu trabalho toda a vida foi roçar, foi tirar cipó, fazer caçoar, fazer tudo, dar lá e fazer a cebola. Tudo eu trabalhava com essas coisas, minha filha. Por que você não acha dela andar tanto, não tá tanto assim? Ela tá dizendo, o que é que tu acha? Quando eu vou assim buscando, ela andar tanto. É o maior gosto dela. Ela tem que ser gosto. Aí então quando esse povo ali estava na enxada marcou, só vivia em casa. Eu que tive da Javier, tá? Não é até o dela já, não fui eu para trabalhar, mas não é da enxada. Eu disse, mãe, enxada morreu minha avó. Enxada morreu minha avó, fosse nunca mais voltou, até hoje. Ali a pessoa de idade já. Eu vou esperar mal o quê? Eu só espero chegar o dedo e mandar me buscar. Ah, então eu vou procurar a terra. Não quero isso. Não, mãe assim. Pensa numa mulher animada. É mãe. Quando tem uma demorou, ai, mandar a moça ver mal aqui. Abre uma e eu quase com a minha casa. Mãe, isso aqui eu não quero ver choro. Ah, não. Choro? Aqui dentro de casa? Morreu porque tem mulher que chegou o dedo dela morrer. E não quero ver choro, não. Papai, a mesma coisa. Aí fazer o enterro dela e pronto. A outra minha irmã que morreu na esquina aí da rua aí. Aí todos me sabem, né? Eu mesmo fico de, meu Deus, só a irmã que eu tinha, ô meu Jesus. Mãe, quase conversando, morreu que tinha chegado o dia que demandou buscar. A mesma coisa. Aí eu queria fazer me resolver. Mariana. Eu vi a mãe. Nossa. Está mais perto do que eu ando aqui, achava. Que incrível! Nossa, eu vou achar que eu sabia! Deixa eu falar uma coisa a minha irmã. Todos dois falando assim, o cachorro de chatinho, que demoraram para ver juízo. Ele morreu, porque chegou um dia, ele ia embora. A gente só deve até o nome de Deus mais com e outra. Nem estou falando aqui uma morte, viu? Mas de mim, não. Se eu que me der essa tal de morte, vai matar. Mãe, eu sou um menino. Eu vou passar lá, eu vou passar lá. Eu vou passar lá, mas eu vou passar lá.
Que agora eu cheguei aqui, filho, já tava ali. O que tá chorando, filho? É um menino, o que morreu, foi o que vai morrer. Já tiraram o menino, ele tava pra outra casa de saúde.